não tenho a menor dúvida de que o carnaval transcorrerá em absoluta normalidade na Bahia, no Rio de Janeiro e em todos os estados brasileiros. O governo está pronto para mandar tropas, para mandar contingentes que forem necessários. Portanto, tenho certeza, os brasileiros vão brincar o carnaval com muita alegria. Eu acredito que aquele bom policial que sabe a importância do seu papel para a sociedade brasileira, que ama a sua corporação, não, nesse momento não ficará contra a sociedade, tentando criar insegurança, tentando criar uma situação que, obviamente, nenhum dos brasileiros quer. Então, os bons policiais estão percebendo que tem que se distanciar de um movimento que, na Bahia, foi comandado por atos de vandalismo, comandado por crimes. Eu acho que isso está mostrando claramente que o bom policial está desempenhando a sua função, dialogando com o governo, fazendo reivindicações dentro do limite da lei e da ordem.